pessoal, você está diante do Corolla 2018, nessa versão XEi, que é a versão mais vendida da categoria. A gente está aqui em Aldeia da Serra, interior de São Paulo, mostrando nesse circuito aqui um pouco mais do que esse automóvel também representa para o mercado desse segmento dos sedãs. Ele é o líder da categoria e, olha, entra com muita personalidade, porque a mudança foi completamente frontal aqui, quando você observa o facelift dos faróis. Então, na versão XRS, ele tem um contorno de LED aqui diferente do XEi, onde os pontos de LEDs estão aqui. O XRS vem para cá também, ó. É um LED diferenciado. O para-choque é semelhante, não tem nada diferente nesse sentido. Embaixo do capô, esse 2.0 de 153 cavalos que a gente já conhece. A transmissão de 7 marchas, então o Corolla manda bem nesse sentido. A Toyota deu uma subida de preço nos carros e vai apostar muito na nova, digamos, dinâmica do GLI, porque o GLI chega na faixa de preço do XEi na versão anterior, e essa versão aqui que se completa mais, que cresce, porque as exigências do mercado foram maiores para trazer a esse carro um pouco mais de tecnologia, um pouco mais de, vamos dizer, mimos. Então tá aqui um mimo significante, que é a chave sensor. Você tem lá dentro do XEi um botão de partida, e isso chamava muita atenção, porque aquela chave canivete já não era. Então, se a gente mostra mais visual do carro, você enxerga aqui uma rodagem aro 17, então pneu 215, perfil 50, tá aqui, ó. Uma rodagem 17, no modelo mais clássico, você pode ter essa roda cinza também, na versão XRS preta e por aí vai. Então, aqui atrás, você dá esse giro completo aqui para mostrar, principalmente para você que está nos seguindo aí nas redes sociais e vendo tudo. Observe, a lanterna tem um quê de personalidade maior em relação a esse Corolla. Olha, observe o friso aqui, que também remete à estrutura do Camry. Então é um pouco mais de luxo, a Toyota adora, os japoneses adoram cromado, né? Então tá aqui. Um porta-malas com capacidade para aguentar essa bagunça aí, que são as nossas malas. Semaninha inteira aqui em São Paulo. E a gente agora entra para mostrar um pouco a cabine para vocês. Quando eu vou entrar um pouco a bordo para explicar um pouco mais dessa cabine. Então aqui é o seguinte, ó, como eu falei para vocês, a chave de partida, o volante é praticamente igual à da versão anterior. A central multimídia, se você ver, é completamente outra. Então você pode pegar uma central multimídia e ver, assim como o botão de partida, como eu sinalizei para você, o ar-condicionado com outro grafismo digital, tá aqui. Então a gente já aponta, olha a alavanca do câmbio de 7 marchas, volante com paddle shift. Então, se você observar, você pode trocar de marcha aqui no volante, e o quadro de instrumentos com um leve estilo renovado. Então esse é o Corolla, que também traz esse retrovisorzinho aqui com o antiofuscante. E olha, faltando o LED aqui, com certeza. Acho que eles deveriam colocar nessas luzes internas o LED para dar um pouco mais de charme nesse automóvel, que é uma espécie de, digamos, campeão de vendas da categoria. Em Aldeia da Serra, nesse cenário onde a gente está mostrando de tudo um pouco.